Olá, a 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente tem como tema Vamos Cuidar do Brasil com Escolas Sustentáveis. É a mobilização do público infanto-juvenil na defesa da qualidade de vida e da sustentabilidade socioambiental. Jovens e educadores de todo o país se reuniram em Luziânia, Goiás, para participar da abertura da conferência. Veja como foi. Nós, do Coletivo Jovens de Meio Ambiente, estamos aqui em nome do Ministério da Educação e do Ministério do Meio Ambiente para acolher vocês. Delegado, delegada, professor, professora, jovens, oficineiros e acompanhantes, sejam todos bem-vindos à 4ª Conferência Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente. Agora eu quero. Ó, gente. Gente, vocês não entenderam? Vocês são bem-vindos à 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente! Gente, em 2013, um chamado foi lançado para as escolas de todo o país. Vamos cuidar do Brasil com escolas sustentáveis. Desde então, sem saber, começamos a fazer parte de um jogo cooperativo de vitórias coletivas, o jogo da 4ª Conferência. O primeiro desafio foi a elaboração dos projetos para transformar as escolas em espaços educadores sustentáveis. Assim, foram selecionados meninos, meninas, representantes de 108 projetos e delegados de todos os estados, que aqui estão hoje, simbolizando esforços das 17.457 escolas de 3.554 municípios brasileiros que converteram seus sonhos em ação. Nas conferências anteriores, as escolas assumiram responsabilidades. Na 4ª Conferência pelo Meio Ambiente, daremos um passo adiante, com todas as nossas ações criativas, divertidas e concretas. Confirmemos que as escolas são espaços com potencial de transformar a vida de suas comunidades. Gente, é chegada a hora da mudança. O Programa Nacional de Juventude e Meio Ambiente e o Programa Nacional Escolas Sustentáveis estão em fase final de concepção. São iniciativas que envolvem diversos ministérios e nascem do desejo de mudança. O governo está fazendo a sua parte e nós também faremos a nossa. E nós, quanto jovens de todas as idades, precisamos resgatar a capacidade de recriar o mundo a partir de nossa vontade e compromisso, com muita diversão e alegria. Não é não, pessoal? Então, gente, a partir de hoje, juntos e misturados, vamos jogar no campo da cooperação. Vamos compartilhar experiências, construir conhecimentos, tecer amizades, conhecer outras realidades. Buscaremos responder à questão: o que podemos fazer juntos que não poderíamos fazer sozinhos para cuidar do Brasil com escolas sustentáveis? Está lançado o desafio. E nós viemos aqui para dizer que nós estamos juntos. Cada um veio aqui e esperamos que nós estejamos juntos. Esse é o nosso compromisso. Juntos por um Brasil melhor. Juntos por um Brasil sustentável. E agora eu vou querer animação, hein? Porque vocês sacaram que o Coletivo Jovem é animado. Vocês viram, não foi? Vocês viram que a nossa equipe é animada, não é? Então agora eu quero animação, hein? Estamos juntos, pessoal do Acre! Estamos juntos, pessoal do Amazonas! Estamos juntos, pessoal do Amapá! Estamos juntos, pessoal de Rondônia! Estamos juntos, pessoal de Santa Catarina! Estamos juntos, pessoal do Rio Grande do Sul!
Estamos juntos, pessoal do Paraná! Estamos juntos, pessoal do Mato Grosso! Estamos juntos, pessoal do Mato Grosso do Sul! Estamos juntos, pessoal de São Paulo! Estamos juntos, pessoal do Rio de Janeiro! Estamos juntos, pessoal do Espírito Santo! Estamos juntos, pessoal do Ceará! Estamos juntos, pessoal do Maranhão! Estamos juntos, pessoal de Sergipe! Estamos juntos, pessoal de Tocantins! Estamos juntos, pessoal do Piauí! Estamos juntos, Paraíba! Estamos juntos, pessoal de Pernambuco! Estamos juntos, pessoal da Bahia! Estamos juntos, pessoal do Distrito Federal! Estamos juntos, pessoal de Goiás! Estamos juntos, pessoal do Rio Grande do Norte! Estamos juntos, pessoal de Alagoas! Estamos juntos, pessoal de Minas Gerais! Agora, um barulho maior ainda, hein, gente? Prepara aí na cadeira aí. Estamos juntos, pessoal do Brasil! Agora, gente, vamos convidar à mesa pessoas que vão dialogar, que vão participar deste momento de tanta alegria com a gente. E a gente vai aqui bater um papo mesmo com essa galera, beleza? Eles vão vindo, vão nos cumprimentar, essa galera bonita e bem arrumada. Quem é que resiste, não é? É verdade, Samuel. Bom, então eu convido a senhora Macaé Maria Evaristo dos Santos, secretária de Educação Continuada, Alfabetização, Diversidade e Inclusão do Ministério da Educação. Seja bem-vinda ao nosso espaço. Sinta-se em casa, senhora secretária. Convido agora o senhor Francisco Gaetani, secretário executivo do Ministério do Meio Ambiente. Convido agora a senhora Severine Macedo, secretária nacional de Juventude. O senhor Mário Volpe, coordenador do Programa para Adolescentes da Unicef. Então, senhor. Infelizmente, ele não pôde comparecer. Então, eu vou chamar o senhor Marcelo Pires Mendonça, coordenador-geral de participação social da Secretaria-Geral da Presidência da República. E agora, eu vou chamar o jovem Tiago Linca, representante da Rede de Juventude de Meio Ambiente e Sustentabilidade. Aplausos.
agora eu vou voltar um pouco aqui pra cima, tá, gente? Gente, agora não façam isso em casa, tá bom? E agora, vamos passar aqui o microfone, tá bom? Eles vão falar com vocês, tá bom, gente? Então tá aqui nossos filhos e filhas desse nosso Brasil. Antes, eu queria convidar alguns delegados para a entrega dos kits para os nossos convidados. Por favor. Agradecemos aos nossos delegados pela cooperação. E agora, vamos ouvi-los aqui, gente, tá bom? Então, gostaríamos de convidar aqui para conversar conosco o nosso grande jovem, Thiago Linca. Primeiramente, em nome da senhora Macaé, gostaria de saudar a todos da mesa. Vou quebrar o protocolo esta noite e falar de um sonho. Imaginem, jovens engajados, comprometidos e mobilizados por um mundo melhor e ambientalmente sustentável. Pode até parecer difícil, contudo, é o que existe hoje no país. Com a mobilização, principalmente dos coletivos jovens pelo meio ambiente. Fruto deste processo de conferência, que se iniciou lá atrás, em 2003, e que hoje completa 10 anos. E aí eu faço o convite. Vamos celebrar? Faço parte da Rejuma, a Rede de Juventude pelo Meio Ambiente e Sustentabilidade. Faço parte também do coletivo jovem do meu querido estado que eu adotei, o Rio Grande do Norte. E este ano, especialmente, faço parte também da comissão organizadora do primeiro encontro nacional dos coletivos jovens pelo meio ambiente. Estou aqui para dizer o quanto este processo é importante para todos nós. Se trata de um momento em que todas as escolas do ensino fundamental do Brasil podem participar de uma construção coletiva de responsabilidades e ações que contribuam para a transformação da qualidade de vida local e planetária. A conferência é uma campanha pedagógica de mobilização e engajamento dos adolescentes e da comunidade escolar, trazendo a dimensão política do meio ambiente para os debates dentro das escolas. É bom percebermos o quanto crescemos com esta política de educação ambiental ao longo destes 10 anos. E somos gratos a esta história. Contudo, acreditamos que a educação ambiental do país ainda tem muito a crescer, principalmente com a aprovação do Programa Nacional de Juventude e Meio Ambiente. Como um próximo passo, é preciso avaliarmos a política de juventude e meio ambiente, o que as conferências têm trazido de resultados concretos para as escolas, bem como para os adolescentes e jovens envolvidos neste processo. Mas avaliar não apenas quantitativamente, sobretudo a qualidade destes processos. Se o protagonismo juvenil realmente aconteceu, se a educação ambiental teve os seus princípios respeitados, e se a conferência realmente atingiu o seu objetivo de mobilizar as escolas para uma discussão de tão grande importância, que é a efetivação das escolas como espaços educadores sustentáveis. Com isso, contribuindo para a construção de um novo mundo, que é o que queremos.
Assim como foi histórico existirmos em dado momento, lá em 2003, é histórico o que fazemos hoje com a realização do primeiro Encontro Nacional dos Coletivos Jovens de Meio Ambiente. A gente se encontrava em todos os lugares, pelas conferências, os encontros de juventude, Fórum Social Brasileiro, Fórum Social Mundial, enfim, encontros de diversas formas, de diversos modelos. Mas esta será a primeira vez em que realizaremos um encontro nacional exclusivamente dos coletivos jovens, por e para esses coletivos, com, sobretudo, foco na articulação e mobilização dos coletivos, dado a sua importância histórica e transformadora. Em especial, agora, eu digo para todos vocês, se olharmos para cada um destes amarelinhos que estão de coletes, né, que nas outras conferências eram os verdinhos, agora eu acho que nós amadurecemos ao longo desses 10 anos, então, se olharmos para cada um desses amarelinhos, nós podemos ver o quanto o CJ significa para a vida de cada um deles, em especial, em particular, eu falo para mim. Ao longo desses 10 anos que eu estou desde 2003 no coletivo, o quanto o coletivo jovem mudou em minha vida, como pessoa, como profissional e, sobretudo, como cidadão. Então, nos momentos de intervalo, cada um que está aqui procura um amarelinho e dialoga sobre a importância dos coletivos jovens na vida de cada um. Por fim, gostaria muito de agradecer a toda a equipe do Ministério da Educação e do Ministério do Meio Ambiente, nos nomes do senhor José Vicente e do Nilo Diniz, para não correr o risco de errar e de esquecer, porque são muitos e muitos nomes. Então, assim, na figura de vocês dois, eu agradeço o imenso apoio que essa galera tem dado desde, vou nem dizer a data que eu nem lembro, é tanto tempo que vocês estão nessa, muito tempo e muito esforço. Eu, como eu estou mais próximo, eu estou conseguindo ver o quanto que vocês todos têm se empenhado. E esse ano de 2013 marcou os coletivos jovens, principalmente pelos 10 anos. Temos todos os motivos que citei para comemorar. Por isso, em nome da organização do primeiro Encontro Nacional dos Coletivos Jovens, eu gostaria também de agradecer à professora Macaé pelo apoio que o MEC vai dar à realização deste nosso encontro, através da secretaria, que é a SECADI, e por tudo isso que eu citei, especialmente a todos nós e todas nós que estamos presentes aqui, dizer uma boa conferência a todos e muito agradecido. Obrigado. Agora eu passo a palavra ao senhor Marcelo Pires Mendonça. A gente, tudo bom? Garotos, garotas, para mim assim, é muito emocionante estar aqui com vocês. Eu sou professor de História e Geografia, trabalhei muitos anos com a turminha da idade de vocês, e eu sei como é que é. Tenho uma criança de 12 anos, e essa criança é o Joãozinho, que poderia estar participando aqui da conferência, ou no mínimo ter vindo assistir. Mas não teve, hoje ele não quis vir, porque o Joãozinho, ele faz assim, as coisas que ele quer fazer. Ele tem síndrome de Down. Ele é um garotinho, síndrome de Down, danado, e faz o que quer. E é assim que eu acho que vocês têm que ser, fazer o que vocês querem. Fazer essa conferência é muito bacana, é muito interessante. Eu queria cumprimentar aqui o ministro Gaetani, representando o Ministério do Meio Ambiente. Eu queria cumprimentar nossa secretária, a Severine, da Secretaria Nacional de Juventude, o Tiago aqui, e vocês, a equipe do MEC, a equipe do Ministério do Meio Ambiente, o Lorival, o José Vicente, o Nilo, toda a turma aqui que a gente conhece, a Marcela, que está ali, a minha xará, enfim. E dizer para vocês de que a gente traz aqui da Presidência da República um abraço
do ministro Gilberto Carvalho, que é o secretário-geral da Presidência da República, e da presidenta Dilma, que vocês, com certeza, tomara que consigam encontrar com ela no encerramento, né? E também dizer para vocês de que eu cuido lá na Presidência da República de acompanhar todas as conferências nacionais, todas, desde 2006. E hoje a gente sabe que com a conferência de vocês, que começa hoje, são 137 conferências nacionais que já ocorreram em nosso país. 137. A primeira foi em 1941, que eu não era nascido, com a Conferência Nacional de Saúde. E hoje já estamos na 14ª Conferência Nacional de Saúde. De lá para cá não parou mais. Mas dessas 137 conferências nacionais, que hoje inclusive está acontecendo uma conferência chamada Conferência Nacional das Cidades, lá no Centro de Convenções, 97 dessas conferências, portanto, quase 80% ocorreram nesses últimos 10 anos, do presidente Lula para cá. Por que a gente faz questão de ressaltar que é do presidente Lula para cá que ocorreram a maioria das conferências nacionais? É porque o nosso governo não tem medo, e muito pelo contrário, da participação. A gente quer participar, a gente quer que vocês digam, e estão dizendo a todos os momentos, como disseram nas ruas em junho, no mês de junho, foram para as ruas. Muitos de vocês talvez não tenham ido, mas os irmãos mais velhos de vocês foram dizer o que pensa. Hoje vocês aqui vão dizer o que vocês querem, o que vocês pensam. E o governo tem a obrigação de escutar, primeiro escutar, e depois a obrigação de implementar o que for decidido e o que for sugerido por vocês aqui. A gente sabe do esforço que são nas escolas fazer essas conferências, dos municípios, dos estados, o esforço que é trazer vocês para cá, vindo dos estados mais distantes desse país. Mas, tenho certeza, vale a pena, vale a pena. E a turma aqui de Amarelinho está aqui hoje, com certeza, de Amarelinho, porque eu acho que eles sabem que vale a pena. Porque daqui a pouco, daqui um ano, dois anos, vocês vão estar, e é bom que estejam participando da Conferência Nacional de Juventude que deve ocorrer, Severini. Não é isso? 2015. Da Conferência de Juventude, a Conferência das Cidades, da Assistência Social, a Conferência da Igualdade Racial, a Conferência LGBT, essas conferências ditas de adultos, adulto que nada. Vocês, daqui a pouco, além de estar participando da conferência, a conferência própria de vocês, vocês têm que começar a ir, daqui a pouco, para as outras, discutir novas temáticas, e vão, porque é um direito de vocês. Não é porque é só bom, não. Vocês têm o direito de dizer o que querem. E a participação social começa aqui, né? É importante dizer que na Constituição Federal, na Constituição está reservado lá no capítulo, né, dos direitos sociais, o direito a participar. Você tem direito de participar, direito de dizer o que você acha que tem que ser feito. E o nosso governo, o governo da presidenta Dilma, diz para vocês que é com muita satisfação, muito carinho que a gente recebe vocês, que a gente vai escutar o que vocês vão dizer. Nós vamos passar aqui, eu vou acompanhar esse processo junto com vocês aqui, acompanhando na medida do possível. E a gente vai estar à disposição de levar para o governo federal, para todos os ministérios, o que vocês decidirem aqui. É com muita alegria que a gente está aqui presente, a gente está aqui com vocês. E esta conferência, eu não sei, eu fiz as contas aqui das quatro, né, e juntando 5 milhões e meio, 6 milhões, 3 milhões e meio, enfim, mais de 15 milhões, não é isso? Essa 9 milhões, a outra 6, a outra 4, enfim, são milhões e milhões de jovens, de crianças e adolescentes, que eu tenho certeza que fazendo isso que vocês estão fazendo aqui, serão jovens
participantes, jovens ativos, jovens que fazem mudar esse país para melhor. Vocês são o futuro do Brasil. Vocês é que daqui a pouco serão os vereadores, os políticos, o presidente da República pode estar aqui, o futuro presidente do Brasil. Ou a presidenta. É ou não é? Olha lá, tem uma candidata lá já, ó. Por que não? É isso aí. É assim mesmo. Pronto, um candidato a presidente aqui. Gente, é isso que ocorre. Por que não? O Brasil precisa de vocês. É isso. Vocês são o Brasil. Ó, um abraço. Obrigado. E agora, vou chamar a jovem também, Severino Macedo, secretário nacional de juventude. Eu gostaria de lhe convidar, Severino, se você puder vir falar aqui, tá ok? Que aí fica melhor para as nossas câmeras e também para vocês, né, gente? Queria saudar aqui a professora Macaé, que tem sido uma grande parceira da política de juventude no Brasil, em vários temas aí, prioridades da Conferência de Juventude, do Plano Juventude Viva, da Constituição de Estatuto da Juventude, e agradecer em nome dela, né, e parabenizar todo o Ministério da Educação pela realização dessa conferência. Queria saudar o secretário Francisco do MMA, que tem liderado esse processo, né, com a sua equipe também, junto com o MEC, da construção do Programa de Juventude e Meio Ambiente. Saudar o Marcelo, o Tiago, militante da juventude. Queria saudar os coletivos Jovem Meio Ambiente, que a gente sabe da trajetória e da história de vocês em defesa dessa pauta. E queria fazer uma saudação muito especial a cada delegado e delegada, a cada convidado dessa conferência, que veio dos quatro cantos desse país, construindo essa conferência desde o local até chegar aqui nessa etapa nacional, para dizer o que vocês pensam, o que vocês já estão fazendo e fortalecer essa agenda da construção do desenvolvimento sustentável, da construção de escolas sustentáveis do Brasil cada vez melhor. Então, a minha grande saudação é para cada um de vocês que se dirigiu até aqui e que passou por todas essas fases e etapas de construção. Eu queria dizer que esse processo todo que envolve a construção das conferências, como lembrou o Marcelo, faz parte de uma estratégia de fazer com que a população que de fato vivencia, constrói cotidianamente, enfrenta os desafios dos mais variados problemas que a gente ainda enfrenta no país, apesar de todos os avanços que nós tivemos, e foram muitos nos últimos anos, faz parte de fato da construção de um Brasil que garanta o desenvolvimento sustentável, que garanta a inclusão social, que garanta o combate à pobreza, que garanta uma sociedade menos violenta, que garanta uma sociedade onde os nossos jovens, especialmente os jovens negros, não sejam as maiores vítimas de homicídios e de violência. E um conjunto dessas agendas, assim como o meio ambiente protegido, né, assim como um desenvolvimento que considere a questão socioambiental, a participação social, fazem parte dessa construção estratégica de um Brasil melhor, que faz com que as vozes das pessoas, das ruas, das conferências, dos conselhos, das escolas, sejam ouvidas e se traduzam em políticas públicas. É isso que eu queria enfatizar aqui, da importância dessa quarta conferência e dessa construção que já vem impactando efetivamente políticas públicas, né, que se transformam em agendas concretas no Brasil. Eu vou dar um exemplo aqui da Conferência de Juventude, que elegeu em 2008 e em 2011 o tema do enfrentamento à violência contra a juventude negra como a sua principal prioridade. Agora, esse problema está sendo enfrentado com o Plano Juventude Viva, que é um plano de prevenção à violência. Estou trazendo só esse exemplo para dizer que não é à toa que a gente realiza a conferência, não é à toa que vocês topam vir para Brasília, estão aqui animados, querendo discutir, é porque vocês querem ver o Brasil se transformar, porque o governo federal tem esse compromisso de ver o Brasil se transformar, e é a junção, né, dessa força, dessa estratégia, com esse compromisso do governo, que vai fazer com que a gente avance cada vez mais, governos estaduais, com os governos municipais, com as direções das escolas, com os grupos que vocês fazem parte. O nosso próximo passo de uma pauta de juventude no Brasil que avançou muito nos últimos anos, recentemente com a aprovação do Estatuto da Juventude,
com a realização das conferências, com a pauta que saiu já das conferências infanto-juvenil de meio ambiente, que eu tenho certeza que sairá mais reforçado dessa também, é dar um passo efetivamente para a consolidação e institucionalização do programa Juventude e Meio Ambiente. Nós temos trabalhado incansavelmente em torno dessa agenda, com a coordenação do MEC, do MMA, da Secretaria Nacional de Juventude, para que a gente possa integrar numa agenda permanente dentro do Estado brasileiro e para que isso se traduza no Plano Nacional de Juventude também, aquelas demandas, né, que dizem respeito ao meio ambiente sustentável, ao trabalho decente, à inclusão social, né, à promoção, de fato, da participação da juventude. A nossa expectativa é que nos próximos meses a gente consiga fazer o anúncio desse programa, porque esse compromisso já foi assumido pelos nossos ministérios. Então, eu queria, mais uma vez, parabenizá-los por estarem aqui, por fazerem parte dessa construção e dizer que, de fato, construir um Brasil cada vez mais cuidado, protegido, desenvolvido, é a tarefa de todos nós, do governo em promover a política pública, né, e da sociedade civil organizada em propor, monitorar, cobrar, né, e articular junto com a gente, né, esta construção. Então, parabéns a todos e a todas e contem com a Secretaria Nacional de Juventude nessa luta. Agora eu convido o senhor Francisco Gaetani, secretário executivo do Ministério do Meio Ambiente, por favor. Queria dizer que estou com uma inveja enorme de vocês todos aqui. Vocês... Eu faço parte daquela geração que cresceu com medo, que o nosso colega Marcelo mencionou. Por quê? Porque não é todo mundo que gosta de participação, não é todo mundo que gosta de misturar gente, de trazer gente do Brasil inteiro, não é todo mundo que gosta de diferença. E vocês hoje estão numa condição privilegiada em relação ao mundo que está vindo por aí. Por quê? Porque vocês não têm medo da participação, não tem medo da diferença, vocês já vêm com chip, se comunicam muito melhor, dominam as tecnologias do futuro e vocês têm a vida pela frente. Então, é com muita alegria que eu estou aqui hoje representando a ministra Isabela Teixeira, parceira do Ministério da Educação, da Secretaria-Geral, mas principalmente vocês mesmos. Eu vendo aqui o Samuel e a Denise falando. Não dá para deixar de sentir muito orgulho de todo mundo que está aqui. Essa é uma conferência que tem a ver com aprendizado, que tem a ver com o meio ambiente, que tem a ver com educação. E hoje em dia, a gente aprende para a vida inteira. Quer dizer, aqueles que sabem viver. E vocês estão só começando esses aprendizados, uns já estão mais no meio, outros estão mais na frente. Mas hoje, aprendizado é uma coisa para a vida inteira. E vocês já sabem disso. Minha geração não sabia, e muitos ainda não sabem. Queria dizer que, quando a gente fala de participação, de conflito, de ideias diferentes, de lugares diferentes, de cores diferentes, de origens diferentes, tem gente que tem medo da diferença. E vocês não têm. Vocês estão aqui para discutir um ambiente inteiro, um ambiente do Brasil, do planeta, um ambiente que tem a ver com a natureza, mas que tem também a ver com a cidade, e vocês estão levando isso para a escola, para as famílias, para as empresas, porque esse é o mundo. O mundo de nós todos é um mundo que a gente cuida, e a gente cuida coletivamente. Eu costumo dizer lá no Ministério que se cada um fizer a sua parte, não é suficiente. Sinto muito, mas não é suficiente. Nós precisamos de algo mais do que a contribuição de cada um. Nós precisamos do coletivo, precisamos da sinergia, precisamos da combinação da força de todo mundo para fazer uma coisa maior. Gandhi tem uma frase que eu acho muito bonita, que diz mais ou menos o seguinte: seja a mudança que você quer ver no mundo. E a presença de vocês aqui mostra a disposição de vocês para serem parte dessa mudança. Parabéns e obrigado.
Convido a senhora Macaé Maria Evaristo dos Santos, secretária de Educação Continuada, Alfabetização e Diversidade e Inclusão do Ministério da Educação. Olha, vocês não sabem como que o meu coração está acelerado aqui, viu? Dá uma emoção enorme. Porque nós ficamos aqui do Ministério da Educação acompanhando a realização de cada uma das conferências, né? Das conferências que começaram nas escolas e nós começamos a receber notícias, fotos, e-mails, né? Criamos o Facebook, muita gente mandou fotos, publicamos no Flickr, foi maravilhoso. E depois começamos a receber notícias de jornais, de tudo que estava acontecendo nos estados. Então, isso só aumentava a nossa emoção de chegar esse dia e poder receber todos vocês, jovens, aqui no Distrito Federal, para que a gente possa seguir nessa caminhada, né? O chamado da nossa conferência, Vamos Cuidar do Brasil com Escolas Sustentáveis, é um chamado muito vigoroso. E a gente espera que com a participação de toda essa juventude, nós, né, de verdade, a gente consiga apontar para o nosso país que transformações nós precisamos fazer. Para construir essa conferência, foi necessário o esforço e o trabalho de muitas pessoas, né? Eu quero agradecer aqui algumas delas que estão conosco nessa noite, começando pelo Francisco Gaetani, que é o secretário executivo do Ministério do Meio Ambiente, e em nome dele agradecer a ministra Isabela, que nos apoiou desde o primeiro momento na construção dessa conferência. Quero agradecer a Severine Macedo, que é uma grande parceira do Ministério da Educação, não só na agenda da juventude e educação ambiental, mas em várias agendas que nós compartilhamos com foco na juventude. Quero agradecer a presença do Marcelo Pires Mendonça, que é coordenador-geral de participação social da Secretaria-Geral da Presidência da República. Quero cumprimentar e agradecer o Tiago, em nome do Tiago, toda a moçada aqui do Coletivo Jovem. Vocês sabem que sem vocês, a gente também não faria essa conferência. E o que a gente quer é que no futuro, né, gente, essa turma toda que está aqui esteja engajada também nos coletivos jovens. Eu queria repetir aqui para vocês alguns números da nossa conferência, né? Essa quarta conferência mobilizou 17.457 escolas e foram mais de 9 milhões de pessoas que participaram nas conferências das escolas, nas conferências estaduais. Então, a responsabilidade dos delegados que estão aqui presentes, e são muitos, e vêm de muitos lugares, é muito grande. Porque nós estamos aqui representando esses 9 milhões de pessoas que pararam nas suas escolas, que se dispuseram a debater a questão da sustentabilidade e pensar como é que a gente pode fazer um outro Brasil, como é que a gente pode fazer uma outra nação para o nosso povo. Mas a gente não resolveu pensar isso, né, pensando à distância, não. O chamado foi para que a gente começasse a pensar a partir do lugar onde a gente vive. O nosso país é um país muito diverso, né? Ele é diverso nas suas cores, nós temos muitas identidades e também nós temos lugares muito diferentes. Eu espero que ao longo desses dias a gente possa produzir muitos encontros. É muito bacana a gente saber que a gente tem aqui muitos jovens do Amazonas que vão se encontrar com jovens do Rio Grande do Sul, que muitas vezes poderiam pensar, não é, que não é tão fácil assim produzir esse encontro. Então, que a gente aproveite isso. Primeiro, para a gente aprender, né? A melhor forma de aprender é conhecer o outro.
Então, esse é um espaço em que nós vamos nos conhecer. Segundo, a gente tem uma tarefa muito importante. Cada um traz do seu estado propostas, projetos que foram referendados, não é, por todos os delegados que participaram das conferências estaduais. Nós queremos conhecer mais esses projetos, nos aprofundar nessa tarefa e queremos sair daqui com um indicativo. Como é que nós vamos avançar com um programa que está iniciando, mas que para nós é fundamental e estruturante na política de construção da educação ambiental dentro das nossas escolas, nos territórios onde as nossas escolas estão integradas, não é? Que é criar um programa Escolas Sustentáveis. Essa é a nossa tarefa e a gente quer muito e confia muito nesse grupo. Pensar numa escola sustentável é pensar também, gente, no território onde a gente vive. Eu falo que não tem jeito de mudar a escola se a gente também não tiver um compromisso com aquelas pessoas que estão no entorno da nossa escola. Então, eu imagino que é pouco provável, eu imagino que a gente deve ter aqui algum estudante indígena. Temos? Eu acho que é muito pouco provável, então vamos bater palma para eles, né? Bem-vindos aos estudantes indígenas na nossa conferência, né? Eu acho que é pouco provável que a gente possa pensar no desenvolvimento sustentável se a gente não pensar nas terras indígenas, não é? Sobre como pensar o seu desenvolvimento, sobre quem mora no entorno de uma terra indígena, sobre como nós nos relacionamos com esses territórios. Então, a nossa conferência tem temas muito importantes para debatermos. Nós queremos discutir aqui como trabalhar com as nossas escolas que estão naqueles municípios que correm risco de alguns desastres ambientais, não é? Nós temos alguns municípios no nosso país que a gente vê quase todo ano. Ou tem enchente, tem deslizamento de encosta. Como é que o nosso programa, né? Como é que a escola pensa o desenvolvimento sustentável e dialoga para a gente melhorar as nossas condições, as condições das nossas cidades, a condição das pessoas que moram no campo, não é? As pessoas que estão em comunidades quilombolas. Isso tudo é tarefa para a gente pensar ao longo dessa conferência. E aí, gente, para a gente fazer justiça, né? Eu quero, então, cumprimentar aqui os delegados, os 673 delegados de todos os lugares do Brasil que estão nessa conferência, os 108 professores... Pode bater palmas, gente, para vocês mesmos. Os 108 professores que orientaram os 4 projetos de ação selecionados nas conferências estaduais. Eu queria pedir os professores para se levantarem. Palmas, quero cumprimentar na pessoa desses professores, todos os professores do nosso Brasil que trabalham todos os dias para a gente transformar esse país, porque sem educação não será possível essa transformação. Quero cumprimentar aqui os 89 acompanhantes e membros das comissões organizadoras estaduais, pedir para eles ficarem de pé também. Muito obrigada. Quero cumprimentar aqui os jovens facilitadores, são 54, e os 56. Gente, os oficineiros, formadores de jovens facilitadores, que vocês sabem que tem uma turma que chegou aqui já tem uma semana, né? Eles ficaram aqui uma semana preparando tudo para a chegada de vocês. Essa galera está trabalhando muito. E quero pedir também para ficar de pé aqui
os técnicos do Ministério da Educação e do Ministério do Meio Ambiente, que trabalharam fortemente conosco. Tem mais de um ano, né, nesse trabalho para que essa conferência acontecesse. E, em especial, eu quero agradecer aqui a professora Clélia Brandão, professora Clélia, que é a diretora de políticas, né, de direitos humanos e cidadania, José Vicente, que é o nosso coordenador da educação ambiental, e o Nilo, que é do Ministério do Meio Ambiente, mas ô Francisco, ele já é quase mais nosso do que vocês. Mas o Nilo trabalhou com a gente aí do Ministério do Meio Ambiente. Gente, esse povo carregou o piano o ano inteiro para que a gente chegasse até aqui. Eu tenho certeza do compromisso de cada um de vocês, não só para que a gente trabalhe duro nessa conferência, para que a gente saia daqui com as melhores propostas para o nosso país, mas mais do que isso, para que cada um aqui volte para a sua comunidade e pense: eu tenho um compromisso, e o meu compromisso deve começar aqui, né? Junto com os meus, na comunidade onde mora a minha família, nessa escola onde estão meus primeiros amigos, meus primeiros professores. É aqui que a gente quer transformar. A gente vai transformar o Brasil a partir de cada território, de cada cidade, de cada município. Então, eu desejo muito sucesso, um beijo para vocês, e eu espero que a gente consiga seguir nessa energia até o final dessa conferência. E aqui, para encerrar, eu acho que nós temos que ensaiar um grito de guerra, né? Que é, pera lá, vamos cuidar do Brasil, eu vou puxar e vocês vão responder, né, gente? Com escolas sustentáveis. Vamos cuidar do Brasil? Vamos cuidar do Brasil? Agora de pé, agora de pé. Vamos cuidar do Brasil? Palmas para nós! Você acompanhou a abertura da 4ª edição da Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente, realizada em Luziânia, Goiás. O tema em debate é Vamos Cuidar do Brasil com Escolas Sustentáveis. Serão elaborados projetos com o objetivo de transformar as escolas em espaços educadores sustentáveis. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.